You say that something's got to give. You say it's one way to live. Yet you sit and wait for better days. I think we must push through the gray. Hold me closer than the wind. Let me be the orchid. Have me every second and we'll be the orchids. Oh, earth spins, seeds grow and people go. Yes, things end to start again. And we're not different. Oi, flores, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo tá tudo bem. Tô aqui na roça, vim buscar batata doce. Mas já mostrei pra vocês, só que daí eu tô aqui, daí eu tô olhando, né? Porque com essas chuvas que deu, aí a gente quase não desce aqui pra baixo, né? Mas apareceu o sol, depois de, acho que tem mais de 20 dias a gente tá chovendo. Tá marcando mais chuva pra essa semana, né? Mas vamos ver, né? Se vai chover. Aí eu vou mostrar pra vocês um cacho de banana, ó. Ó, gente, isso aqui é a banana nanica. Ela deu esse cachinho aqui, ó. E daí dá o umbigo, né? Daí os bichinhos tá polinizando. Nanicão, né? Esse aqui é o pequeno. Eu acho que é aquele lá, ó, que é o nanicão que o Daniel tá falando. Maçã? Acho que ainda não tem aqui, não sei. Ó, tá dando mais. Agora é época de dar bastante banana, né? Ah, esse aqui é um... Esse aqui é a citronela, ó. Pra quem não conhece. Esse aqui é aquela... Que compra spray, essas coisas assim, né? Pra espantar pernilongo. E é bom mesmo, gente. Tem que plantar pertinho de casa, que daí não dá pernilongo, né? Minha mãe tinha. Aí eu vou ter que até levar umas mudas pra ela lá. Porque é bom, né? Ter perto de casa. Ó, e dela fica bem grandona. Normalmente galinha gosta de fazer ninho, né? Então... Ela dá essa semente aqui também, ó. Uma semente. Tem os pés de abacaxi. Lidia, eu mostrei pra vocês. Tava dando flor, né? Igual esse aqui, ó. Ó como já cresceu. Tamanho que tá esse aqui. Que beleza, gente. Uma bênção de Deus, né? Ó, e vai mais lá pra frente ainda. Vou lá colher minhas batatas. Que é muito fresquinho, gente. Que era a antiga mina, né? Só que ela secou uma época e antigamente eles usavam, né? Como eu falei pra vocês num outro vídeo. Aí, tô te plano eu e Daniel limpar ela pra gente ter água aqui. Bonitinho, ó. Daí tem esse muritinho aqui. E a chuva que deu, ó. Que beleza, tem uns pés de vinca. Ó, que lindas ali. Deixa eu aproximar ali pra vocês verem. Ó, bem verdinho. You won't.
Gente, virei aqui. Tem muito mais batata. É. Aí tô colhendo, senão vai apodrecer. Aí vou esperar dar um tempinho. E vamos virar aqui, né? E tirar todas as batatas pra não perder, senão vai apodrecer. Ó, porque uma raminha dessa aqui, gente, prolifera, que foi o que aconteceu aqui. Aí tirar tudo aqui e virar. Porque essa chuvarada, eu não sei como que não apodreceu, né? Daí se for virar aqui, ó, aqui mesmo, ó, vai achar a batata, ó. Olha lá, ó, viu? Cheio. Ela vai sim, às vezes nasce por cima mesmo, ó, pelo visto. Então vou levar essas aqui, lavar e fazer aí, colher bastante batata. Vocês viram que delícia? Muito bom, né? Olha aqui, gente, tem mais rama aqui, ó. Só que a gente fica perdidão. Ó, vai indo lá embaixo, assim, ó. Aqui, ó, tem... Ah, não. Mas se caçar, tem mais, ó. E deixar inchada aqui. E vou... E vou lá em casa fazer meu almoço. Já temos a batatinha já. Uma delícia, né? Flores, vou fazer umas roscas de polvilho, tá? Que eu vi lá no TikTok. É, eu vi lá no TikTok, gente, do Alex Confeiteiro. Ele tem uma padaria, né? Ele fez a receita lá. E é aquelas roscas bem grandonas, sabe, gente? Então, tem a doce e salgada. Só que a receita é muito grande. Vai, tipo, 6 ovos, 500 ml de meio litro, né, de óleo. Eu achei muito, então eu vou diminuir aqui. Pra não ficar muito, né? Eu pedi pro Daniel pegar o polvilho lá na cidade. Eu já tinha dessa marca aqui. Eu pedi pra ele pegar outra. Porque eu tô com medo de não faltar. Tô com medo de faltar, né? Então daí aqui eu coloquei, ó. 4 ovos. Lá ele pede 6, né? Mas eu vou colocar 4. E 2 pitadas de sal, tá? Então agora a gente vai colocar os outros ingredientes. Esse não precisa escaldar. Pro ovos e o sal que eu tô batendo. Eu coloquei aqui, gente, 400 ml de leite. Esse leite, ele tá gelado, tá? O óleo, gente, eu vou colocar 300 ml, tá? Ó, mexi ali bem. Eu vou usar esse polvilho aqui da Zaelle. E é pra usar o azedo. O doce não é bom pra fazer esses biscoitos, né? Então, daí se você for colocar, você coloca o azedo. Aqui é 500 gramas, vamos ver se vai precisar. Lá na receita pede 1 quilo, né? E vou mexendo. Tá gravando? Tá. Ó, gente, eu coloquei mais um pouquinho. Tá? Que o ponto tem que ficar... Não muito mole, também não muito firme, né? Uhum. Ó, que a gente vai colocar no saco de confeitar. Aí tá escuro, porque eu desliguei a luz, tá muito quente aqui, gente do céu. Mas tá bom, melhor tá quente do que... Ó, né, ficou assim. Tá nessa cor por conta do ovo caipira, gente. Tá? O ovo caipira deixa tudo mais amarelo. Então, a textura é essa, tá? Eu vou mexendo mais aqui pra misturar bem mais. E já volto aí. Essa bacia aqui, a metade dessa bacia, tá? Mas se eu tivesse feito tudo
Daquele lá ia dar mais polvilho, né? Mas aquele polvilho ainda sobrou um pouquinho. Ó, vocês estão vendo, né? Ó, essa textura aqui. Vou colocar agora aqui no saco de confeitar. Já lavei ele bonitinho. Mas se você tiver um saquinho de arroz, de açúcar também, também dá, né? Pra fazer. Aí também dá pra fazer. Mas como eu tenho aqui, eu gostei muito de fazer no bolo aquele dia. Então eu vou aproveitar pra usar os bicos, né? Vou colocar mais aqui. Ó, gente, aqui deu 6, tá? Aí eu vou testar pra ver se vai crescer bastante. Cedo. É, daí eu vou colocar ele no forno em 200 graus, tá? E deixar crescer ali. A hora que bater e ficar meio durinho, daí é o ponto ideal de tirar. Eu vou já colocar ali no forno. Deixei um pouquinho mais firme. Sobrou esse tanto aqui de polvilho. Porque tava ruim de colocar ali no, na forma, né? Agora eu vou fazer a doce. Lá na receita fala para jogar por cima o açúcar. Então eu tô jogando aqui açúcar cristal. Como eu sou sempre, se dá banana sempre vai cair, né, gente? Eu já tentei colocar com a colher ali no outro que tá assando, tá assando. A colher daí fica mais ruim. Que daí não cai espalhadinho, né? Só cai em um lugar só. Mas ficou bonito esse aqui, vai crescer bastante. Flores, ó a chuva que vai vir. Eu tinha falado pra vocês, né? Deu sol, ó. Vocês estão vendo pra lá? É que ainda tá dando pra vocês verem. Nem ligando flash. Ó. Tá bem cinza pra cá. Eu ia lá na mãe, mas não sei se vai dar, gente. Levar um daqueles ali e levar as batatas, né? Doce. Olha. E vai cair bastante chuva. Sorte, gente, que deu pra eu estender as roupas ali e o restante tudo aqui. Aí secou. Secou bem. Bem sequinho. Bichinho aqui. É. Aí vamos ver, né? Olha, nossa senhora. Ó, flores, como que ficou? Esse é com açúcar. Ó, o açúcar como que fica. Branquinho. É que o meu forno, ele não fica tão assim. Tem que deixar muito tempo ali, né? Pra ele ficar bem douradinho, né? Ó. Daí ele ficou assim. Ó, esse aqui é os pequenininhos, ó. Eles ficaram assim. É melhor fazer pequenininho do que bem grandão. Que ele fica mais sequinho, né? Ó, e daí assa mais rápido também. Mas eu gostei da receita, gente. Tem um sabor maravilhoso que eu já comi, né? Eu fiz pequenininho também com açúcar, ó. Com açúcar eu gostei mais também. Mas isso aqui, ó, não tem o que dizer, né, gente? É gostoso. Ó. Que beleza. Ó, assim, gente, compridinho, ó. A gente tá na época agora daqueles besourinhos. Tem que já fechar a casa logo cedo por causa desses besourinhos. Fica fazendo barulhinho. Ó, daí tá bem sequinho. Eu, na minha opinião, ia colocar um pouquinho mais de sal, gente. Pra realçar mais sabor. Porque ficou um pouquinho sem sal. Aí com o açúcar realçou o sabor, entendeu? Olha. E também eu ia fazer um pouquinho mais fino, menor, né? Do que esses grandões que eu mostrei para vocês. Mal de açúcar me surpreendeu. Mas é isso. Daí demorou bastante, gente, pra assar, porque meu fogão ali é de quatro bocas, né? Então,
É pequeno, só cabe uma forma ali. Aí eu coloquei três formas ali daquelas pequenininhas que eu tenho. Daí tá assando ali. Mas é isso, gente. Bom dia, flores. Tomei meu café lá. Tava olhando minhas plantas aqui. Vim aqui ver, porque ontem a gente fala relampiando aqui. É, choveu que eu não vi, porque eu fui dormir mais cedo. De tão canseiro assim, né? A gente fica do dia a dia e eu deitei ali dormir. Aí fui levar também a rosquinha, né? E também o. Ai, a batata doce lá pra minha irmã. Eu tô com dor de cabeça, gente. Daí eu fico. Não sei se eu falo, você sabe quando você fica confuso. Aí é de manhãzinha que levantei e falei, ah, vou gravar meu café da manhã pro pessoal, né? Daí eu gravei aí pra vocês verem. Daí vim dar uma olhada aqui nas plantas. É, olha o que eu achei aqui. Um chuchu já brotado. Nossa senhora, minha garganta. Ó. Tá brotado. Só que infelizmente quebrou um brotinho aqui, ó. Gente, esses aí são os cachorros do seu Tom e do seu João, gente, que fica ali. Na verdade, mais do seu João, né? Que ficam lá, chinês. Vê qualquer. Aquele passarinho quero-quero, sabe? Ele fica ali. Daí, tá... Daí choveu ontem. Mas certo, caiu dali de cima o chuchu. Daí eu fui lá na mãe ontem. É, levei as rosquinhas, o. E a batata doce, né? Porque é muita batata doce. E ela solta uma nódoa, ó. Daí tem que tomar cuidado, né? Quando quem for plantar essas coisas, você às vezes nem se atenta passando na roupa. Isso aqui não sai, gente, na roupa não sai. Às vezes o Daniel trabalha aí no meio da roça, vem nódoa de coisas assim, não sai na roupa, da roupa. Eu acho que não sei se tem algum produto, porque eu já tentei passar quase de tudo, nunca sai, gente. Daí fica aquelas manchas, daí perde a roupa se for usar a roupa normal. Mas em mim passou só na no braço, sabe? Tem mais chuchu aqui, ó, o tamanho desse daqui. Deixa eu virar aqui pra vocês verem melhor. Ó, que legal. Gente, vou sentar aqui. Na verdade, eu queria mostrar outra coisinha pra vocês. Vocês pedem tour pelas minhas plantas, mas eu não sei se vocês querem. Porque uma vez eu publiquei, vocês quase nem gostaram, quase nem assistiram, na verdade. Mas eu prefiro mostrar assim em vlogs aos pouquinhos. Mas é muita planta, gente. Falei pro Daniel, em 7 anos que eu tô com ele, né, aqui. Tipo, de uns tempos pra cá, eu plantei muita coisa aqui. Né, nós não tinha nada disso aqui que vocês veem aqui. Que era tudo grama nessa frente que eu mostro aqui pra vocês. Que era grama, que era o pasto. Aí o Daniel tirou pra gente plantar as mudas ali, né. Que é o trabalho nosso ali. Aí ele deixou livre aqui.
Eu fiz o jardim, mas isso aqui é aos poucos, gente. Essas mudas grandes que formam árvores ali. Ó quem tá aqui comigo. É o Grude. Caiu meus vasos de flor, gente, dali. Eu tenho que plantar. Ó, esse aqui que eu queria mostrar pra vocês. O lírio. Comprei pela internet, lá pelo Mercado Livre. Nossa, eu tô com uma dor de cabeça, gente. Nossa, vai com as pontadas. Ah, eu tô esperando dar flor. Ui, aqui, ó. Eu sou assim, gente. Deixa eu pôr ela aqui. Eu sou assim. Tem uma planta, eu quero ter outras cores. Eu acho lindo. E o lírio, ele tem uma batatinha, gente. Então, eu vi uma moça falando que tem que guardar ele, né? E plantar os pequenininhos. Mas eu não vou plantar no chão, não, gente. Eu vou deixar nos vasos, que eu tenho medo de perder eles. Por causa que aqui tem a grama, né? Ela vai indo assim. Mas daí eu vou deixar no vaso. Daí é bom que dá pra movimentar o vaso, né? E guardar a batatinha dela. Isso é pra outra temporada plantar. Deixa eu falar. Eu fui na mãe, né? Como eu falei pra vocês. Só que eu não gravei lá. Por conta que era de noite. O Daniel trouxe muito tarde o... Na verdade, eu resolvi fazer mais tarde, né? O biscoito, né? Que era, tipo, 3 e pouco. Demorou fazer. Porque, como eu falei, o forno é lento, então demorou. Aí eu fui da mãe. Fui lá rapidinho entregar. Daí eu fui lá olhar, que o pedreiro já tá terminando já, né? Só falta algumas partes, né? Aí, às vezes, atrapalha um pouquinho. Mas eles arrumaram a estrada, gente, porque... Pensa, a estrada tava tão ruim lá, muito ruim. Aí arrumaram, graças a Deus, colocaram pedra lá e tá tudo resolvido lá. Ai, agora pode ir tranquilo, gente, porque atolava lá, sabe? Moto, até de a pé, sabe? De vez em quando eu vou lá a pé. Bem, assim, ficava fundo, né? Nossa, tô com a dor de cabeça, levantei. Ai, de vez em quando tem essa, né? Ela já tá quase lá, faltam outras coisas. O muro, a frente, mas isso aí vai aos poucos. Olha onde tá, gente. Esse pote. Quer subir aqui em cima. Aí tem um muro, tem outras coisas que faz, né? Precisa ser feito. Mas o pedreiro tá muito corrido, gente. Aí tem outras coisas pra fazer também, né? Trabalhar. Mas ali a mais importante, graças a Deus, já tá praticamente feito, né? Que é um alívio na alma, quando a mãe entrou lá, já me deu um alívio. Porque vocês não sabem muita coisa, assim, às vezes vocês perguntam, mas por que que não ficou na casinha de madeira? Né? Mas mais pra frente eu conto pra vocês, né? Agora não vou misturar aqui. No finalzinho, vou fazer um tourzinho lá na casa dela, né? E graças a Deus ela tá lá bem, né? Isso que importa. Né, gente? Meu Deus, eu não sabe esses bichos, ó. Mas é isso, gente. Eu conversei muito, 6 minutos aqui com vocês. Eu vou encerrar por aqui, tá bom? Não consegui gravar muita coisa pra vocês diferente, carpindo essas coisas assim, ou fazendo uma limpeza, essas coisas, mais aqui fora, né? Lá dentro é aquela rotina diária, né? A gente faz, senão fica muito repetitivo aqueles vídeos só limpando casa, né? A chuva, né, gente? Não deixa a gente trabalhar aqui fora. Máximo tratar de uma galinha, pegar ovos, né, e veio chuva, assim, mas é melhor tá chovendo do que não tá, né, porque ano passado a gente sofreu muito falta de chuva, né, que até secou minas de vizinhos, essas coisas assim, porque tava muito seco, a represa, né, também secou, vocês lembram que eu mostrei? Deu até dó, teve que tirar os peixes, né, judiação, e colocar na outra que tava um pouco mais de água. Vou encerrar por aqui, gente, com essa bonita aqui, ó. Coisa bonita, né, gente? Mas é isso, gente. Dá graça a chuva melhor, né? Porque melhor é tudo na dosagem certa, né? Mas é isso, gente. Eu vou encerrar, tá bom? Um grande beijo, fiquem com Deus. Vou lá tomar meu remédio. E até o próximo vídeo. Tchau!